E aí galera, tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games. Hoje estamos aí no Watch Dogs 2, nas missões principais. Beleza, vamos dar continuidade então numa casa para chamar, numa hall para chamar de lar, né? Não uma casa. Às vezes eu erro, fazer o quê? Sou humano, né? Não sou um robô. Isso aí, vamos dar continuidade na missão principal. Acho que hoje nós vamos brincar com esse robozinho aqui, pelo que tá marcando nele, né? Isso aí, se vocês estão gostando dos vídeos, não se esqueçam, se inscrevam no canal, deixem o like, acionem o sininho de notificações aí para receber os vídeos do nosso site segunda a sábado, beleza? Compartilhe o vídeo aí com o pessoal e a gurizada de vocês e o meu canal de live está aí na descrição, beleza? Vamos lá. Cutscene provavelmente, né? É, uma cutscene. Vamos mandar ver? Sim, senhor. Aliás, bom trabalho com a pintura do carinha. É. Ok, cheguei aqui no local, né? Vamos dar uma olhada agora. Então corre, cara. Por aqui. Sou alérgico a lugares apertados e uniformes de merda. Tá bom. Eu mereço fazer tudo sozinho. Ah, ele podia ter dado um mortal, né? Nem um mortalzinho, que chato. Primeiro de tudo, vamos analisar a área como um todo, né? Vamos lá. Tá bom, tá bom. Tá visto, eu acho que eu marquei todos. Então agora. Ó! Agora é partir pro abraço. Não tem que pegar nenhum. Ah, tem um bagulho de hackear ali. Eu quero aquilo ali. Ah, nada. Caraca, tinha uma câmera aqui, velho. Carrinho, tem que ser com carrinho. Vamos lá com carrinho. Vou ter que subir pelo outro lado, aquele ali não vai dar não. Ah, fala sério, velho. Eu não acredito que eu fiz esse erro. Que erro banal que eu acabei de cometer. Não, e foi o erro banal, tá ligado? Podia ter feito isso tudo na furtiva, tranquilo. 3, 2, 1. Se eu tivesse me ligado no negócio. Pronto. Boa. Agora você.
Você só precisa escalar até o topo da torre e aliar a antena com um WKZ. Como assim, porra? Ele tá te zoando. O elevador já tá descendo. Valeu, Josh. Não. Eu achei que ia dar tempo. Agora vai dar certo. Eu já sei a localização de todo mundo, já sei como é que eles estão. Então vai ser assim, ó, na porrada, ó. Pronto, um já foi. Dois. Beleza. Começando reinicialização em 3, 2, 1. Não tem não querer o DedSec aqui, tá ligado? Quem manda aqui sou eu. Onde é que pensa que vai? Eu sei quem é você. Pronto. Boa. Agora você só precisa escalar até o topo da torre e aliar a antena com um WKZ. Como assim, porra? Ele tá te zoando. O elevador já tá descendo. Valeu, Josh. Não é droga. Será que o drone passa? Eu não quero ter que passar pelo sistema ali. Droga. O drone não passa. A porta aqui tá aberta. Você... Silêncio. Intruso! Não alertou. Bah, tá louco. Se tivesse alertado, eu estaria ferrado. Eu falei que dessa vez ia dar bom. É patético. O problema é que o jogador tem. Só pode ser brincadeira. Vamos subir nisso aqui. É sério? Acho que só em outra vida pra ter um sossego. Ah, não é saco, maluco. Cara chato, hein? Legal. E agora? O que, que nós vamos precisar fazer aqui em cima? Oh, beleza. Vai de drone. Acho que você já pulou de um avião antes, né? Cara, eu já derrubei um avião. Já tentou fazer escalada? É claro. E a corrida com touros? Ah, nem fudendo. Pronto, olha aí. Por que você não gosta de bicho? Que se fodam os bichos. Estamos em guerra com eles. Estão todos evoluindo para tomar o lugar da gente na cadeia alimentar, saca? Quanto menos souberem, melhor. Peraí, até cachorrinho? Principalmente os cachorrinhos. Eles se infiltraram na sociedade. Estão espionando a gente. Caralho. Eu vou te dar um cachorrinho. Não me obrigue a chutar um cachorrinho, Marcos. Não quero ser esse tipo de cara. Eu acho que esse cara tem problemas. Ok. Preciso dar um jeito de passar energia para cá. E agora tá passando energia para lá. E esse aqui... para cá. Entendi. Espera aí. Ok, energia.
Falta um que tá vindo e tá distribuindo pra lá. E esse aqui... tem que distribuir pra cá. Pronto, agora carrega aquele lá. E agora... preciso carregar esse último lá da ponta, que já tá passando energia. Tá faltando esse aqui. Assim. Prontinho. Olha aí que beleza. Tudo pronto. Ué. Não me disse que bugou. Ah, não. Eu que tinha que ter mexendo. Alinho o transmissor na direção da... não sei o que. A linha. Tá bom. Deve estar pronto. Vou só dar os ajustes finais e... tcharam. Pronto. Parece bom. O Josh e eu estamos saindo. Traz cerveja. Que doido, hein? Ei, bela vista. É, eu percebi. Vou a Lightfoot. Ele falou traz cerveja. Mas ele que levou a cerveja. Agora vamos ver aquela belezinha torrar. A mina sentou nas alturas, certeza, tá ligado? Que configurou direito? Cara, eu não questiono a sua criptomerda, né? Galera, cala a boca, entrei. Aqui com o CEO do Raul, que disse que tem uma surpresinha pra surpresa você. Pra eles mesmo, Chile. Tenho aqui nosso mais novo dispositivo e fico feliz em anunciar o lançamento do Raul 2.0. Pode crer. Basta apertar um botão e... esse o quê? É o logo do Dead Set. Me desculpe, poderia comentar sobre o assunto? Legal! Desliga! Já chega! Terminamos por hoje, ok? Quem mandou desafiar os hackers, né? Cidadãos da era digital, bem-vindos! O Hal achou que te enganaria. Eles venderam um sistema para monitorar suas casas, prometendo privacidade, segurança e conveniência. O Hal vende seus hábitos. Na verdade, você paga uma taxa mensal para ter o privilégio de ser vendido para quem pagar mais. É hora de acordar. Reivindique seu valor e mostre quem você é. Controle suas informações ou outra pessoa o fará. Reze para que as corporações tratem seus dados honestamente, ou pode tomar as rédeas em suas próprias mãos. O DedSec revelou a verdade. Faça dela o que quiser. DedSec. Isso foi humilhante! Steven. Você levou uma surra, chefe. Acontece. Seu filho da puta metido, você prometeu! Não foi a mais inteligente das ideias. Você andou fazendo um montão de merda. Bah, que porrada. Cara, eu te dei e-mails de... sei lá. Ser proativo com todos aqueles dados. E você fez a maior cagada. E na televisão, porra. Já deve até ter alguém por aí fazendo meme com a sua entrevista. Não chega perto do DedSec. São responsabilidade minha. Só tenho que arranjar uma desculpa para os meus advogados por ter colocado a mão em mim. Você vai ficar bem? Vai ficar bem? Diz que sim. Isso. Vou ali pegar um copo d'água. Que porrada na garganta. Tá louco. É. Missão cumprida. É isso aí, gurizada. Espero que vocês tenham gostado. Valeu e até a próxima.